E aí, pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Pessoal, como vocês podem ver, estou ao lado aqui do local, correto? Tá? E aqui, pra quem nunca assistiu o vídeo, pra quem não viu, tá? Pra quem já conhece o local, já conhece a história, correto? Mas eu vou contar rapidinho pra vocês aqui, certo? Pessoal, aqui é o seguinte. Existia um rapaz, gostava muito da mulher, tá? Eles tiveram uma discussão, separaram, beleza? Eles vinham muito pra cá. Tá? Segundo ela, o que ela me contou, depois da morte do rapaz que eu encontrei com ela, ela acabou passando isso pra mim, beleza? Não posso dizer quem que é, tá? Espero que vocês compreendam, beleza? Então é o seguinte, pessoal, o rapaz veio pra cá, ligou pra ela, tomou veneno e na ligação ele morreu, tá? Vieram encontrar o corpo depois aí, beleza? Então é o seguinte, nós vamos estar vendo se a gente consegue relatar algo aqui sobre isso. Vamos ver se a gente consegue a aparição dele ou qualquer outra coisa aí. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Thank you.
É isso aí, pessoal. Mais uma vez aqui pra vocês, certo? Já me preparei aqui. E dessa vez nós viemos atrás do rapaz que se enforcou aí, certo? Opa, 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 opa. Dá uma volta aqui na casa, correto? Isso aí. Quem não assistiu aqui o vídeo que eu gravei, não é a primeira vez que eu venho aqui, tá? Mas pra quem não assistiu, vou explicar um pouco aqui da história aqui do local pra vocês. Aqui foi o seguinte, o rapaz tinha uma mulher, tá? Amava demais. Ela e ele gostava de vir aqui, entendeu? É o que ela me passou, tá? Eu encontrei com ela, foi o que ela me passou. Então ele gostava muito de vir aqui, trazer, vir pra cá, ficar com ela, sei lá, tá? Coisas pessoais deles. Então, devido a esse ela não querer mais ficar com ele, ele veio aqui até o local, certo? Opa, opa, opa. Ficar esperto aqui no chão também, pessoal, que é... O lugar aqui é bem propício aqui pra cobra, entendeu? Então ele veio pra cá. Tomou o veneno. Ele fez uma ligação pra ela. Tomou o veneno. E ainda no telefone, ele morreu. Ele morreu aqui no local, tá? E eu vim, fiz filmagens aqui, já relatei bastante coisas, tá? Então o que acontece, pessoal? Dessa vez estão me passando aqui que estão vendo muitas aparições aqui, tá? As pessoas que passam aí na estrada, tem uma estrada ali ao lado. Dessa vez tá forte aqui as aparições. Então eu tô vindo aqui pra ver se eu consigo relatar algo pra vocês. Opa, opa, opa. Relatar algo pra vocês aqui, certo? Bom, vamos dar uma... Continuar aqui, ó. Cara, cê é louco.
Pessoal, quase agora eu me arrepiei pra caramba. Mas nós vamos estar entrando aí, certo? Eu peço licença aqui, certo? Cara do céu. Opa, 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 opa. Bom, vou perguntar. Olha lá, pessoal, olha só. Eu já ia ver que conseguia fazer uma comunicação aqui, certo? Isso aqui foi o que restou. Isso aqui foi o que restou. Existe algo aqui que queira se manifestar? Você pode aparecer pra mim? Estão dizendo aí que você tá aparecendo bastante aqui dessa vez? Existe algo que você tá precisando? Que tá te incomodando? Você pode aparecer pra mim? Essa teia de aranha antes que alguém fale alguma coisa. Olha lá. Opa, eu vi alguma coisa passar por aqui, pessoal. Eu posso estar enganado, mas eu vi alguma coisa passar por aqui, ó. Ai, minha nossa. Você é louco, pessoal. Quando eu começo a tossir assim, ó, eu vou pedir de novo. Você pode aparecer pra mim? Você pode aparecer pra mim? Eu tô pedindo. Então vamos fazer o seguinte, se você não quer aparecer pra mim, eu sei que você está aqui, a tua presença está aqui, que eu tô sentindo, tá? Você pode entrar em comunicação comigo? Eu tô te pedindo, você pode entrar em comunicação comigo? Minha nossa, mano!
Cara, olha isso, pessoal. Cara, olha isso aqui, mano. Cara, olha isso. Olha isso, pessoal. Olha isso. Olha isso, cara. Olha como é que eu tô arrepiado, pessoal. Olha isso aqui, mano. Olha isso. Cara do céu, cê é louco, velho. Olha isso aqui, pessoal. Cara do céu, cê é louco, mano. Pessoal, olha isso aqui, mano. Olha isso, cara. Opa, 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 opa. Cara, dá pra escutar. Cê é louco, pessoal. Cara, dá pra escutar, velho. Pessoal, a última vez que eu vim aqui, tá? Foi aqui nesse lugar, quando eu virei pra cá. Quando eu virei... Minha nossa, cara, olha isso. Opa, opa. Cara do céu, olha isso aqui, pessoal. Cara, eu não acredito, mano. Cara, eu tinha sentido alguma coisa passando aqui do nosso lado. Olha aqui, pessoal. Olha aqui, ó. Olha aqui como é que eu fiquei, cara. Olha isso, mano. Cê é louco, mano. Olha isso aqui, pessoal. Cara, eu não tô acreditando, mano. Olha isso, velho. Cara, cê é louco, velho. Minha nossa, pessoal. Cara do céu. Pessoal, é o seguinte. Ai, minha nossa. Opa, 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 opa. Pessoal, é o seguinte. Já que ele tá se manifestando, eu vou acender essa vela que tá aí, tá? Sempre quando eu vim aqui tinha uma vela aqui. No outro quarto também tinha uma vela, tá? Eu vou acender agora e fazer a invocação dele, pedir pra que ele apareça pra gente, tá? Eu não estou aqui pra confrontar. É isso aí, pessoal. Cara, olha isso, cara. Impressionante. Olha isso, pessoal. Olha isso. Você é louco. É isso aí. Vamos lá. Olha isso, pessoal. Eu peço nesse momento. Você que está aqui, que permanece aqui nesse local. Voz, pode aparecer para mim? Voz, pode aparecer para mim? Opa, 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 opa. Opa, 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 opa. Cê é louco. Pessoal, o que é isso? O que é isso aqui? Cê é louco. Minha nossa, cara, cê é louco, velho. Pessoal, a sensação que eu tô tendo aqui dentro. Cara, a sensação que eu tô tendo aqui dentro é horrível. Vocês não têm noção. Ai, minha nossa, você é louco. Pessoal, eu comecei a sentir agora dores aqui na minha perna. O cheiro que tá aqui dentro é horrível, tá? O cheiro que tá aqui dentro. O cheiro que tá aqui dentro é horrível. Pra vocês terem uma ideia, a sensação que eu tô tendo de que tem algo aqui bem ao nosso lado, cara, é horrível.
e começa a ficar escuro. Opa, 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 tá pra cá, tá pra cá. Opa, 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 escutei alguma coisa pra cá, pessoal. Cê é louco. Eu vou perguntar. A minha presença te incomoda. Opa, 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 opa. Pessoal, cê é louco, cara. Você sabe o que é sentir assim? A sua vista começar a ficar escura. Você pode aparecer pra mim? A minha presença te incomoda aqui? Eu tô pedindo, você pode aparecer pra mim? Cara, cê é louco. Ai, minha nossa, cara, cê é louco, velho. É isso aí, pessoal. Tá feito, certo? Cara, cê é louco, eu vi ali, ó. Agora eu vi ali, eu tenho certeza que eu vi, cara. Cara, não é fácil, não. É isso aí. Até a próxima, com mais um Memória Sobrenatural, cê é louco. Ah, não, peraí. Cara do céu, cê é louco, velho. Ai, minha nossa, cara. Eu juro que eu vi alguma coisa passar por aqui, ó. Cê é louco, mano. Minha nossa, cara, cê é louco. Ah, não. É isso aí, pessoal. Tá confirmado. Pra mim deu, cara. Cê é louco. Até a próxima. Passa o descaso.